com a participação do pastor Samuel Mariano e banda. Depois do culto você vai ver. Isso mesmo, Samuel Mariano e banda. É tempo de voar. Samuel Mariano e banda. Não, ele não dá a sua glória a ninguém. Presença da Grande Orquestra Sinfônica da UMADESCP, da 10ª Região. Mais de 20 municípios já confirmaram presença neste grandioso evento. Organização UMADESCP, Extremo Sul Catarinense. Apoio Assembleia de Deus e Criciúma. Você não pode perder. Entrada franca. Mais informações em nossa fanpage através do facebook.com/UMADESCP10. Não, ele não dará sua glória. Tudo que eu queria era falar contigo, mas tempo pra mim você não tem. Tudo que eu queria era ser o seu amigo, mas o meu espaço você preencheu também. Nunca mais conversamos de madrugada, e em soluços já não ouço tua voz. Que saudade. Que saudade eu tenho das nossas conversas e dos segredos que haviam entre nós. Foi por isso que eu fechei as portas pra ver se você lembrava de mim. Eu não suporto mais ficar nessa indiferença. Não, não dá mais pra viver assim. Seus negócios são mais importantes do que eu. Faz muito tempo que eu ouvi você me chamar de meu amigo. Que saudade. Que saudade eu estou de você. Eu marquei este encontro porque eu precisava conversar contigo. Que é tempo de voltar. De se arrepender. Já faz tempo que eu falo com você pra gente reatar a amizade. É tempo de chorar e de se converter. Ainda dá tempo da gente reatar nossa amizade. Ah. Ei! Tudo, tudo, tudo que eu queria era bater um papo contigo. Mas até aqueles 5 minutinhos de oração que você tinha, hoje já não tem. Tudo, tudo, tudo que eu queria era ser o seu amigo. Mas você arrumou tantas amizades e meu espaço você preencheu também. Lembra quando a gente conversava de madrugada? Lembra? Você se agarrava com um travesseiro e lá no cantinho da cama eu sempre, sempre, sempre ouvia a tua voz. Que saudade. Que saudade. Que saudade. Que saudade eu tenho das nossas conversas.
e dos segredos que haviam entre nós. Quer saber? Foi por isso que eu fechei as portas pra ver se você lembrava de mim. Eu não suporto mais ficar nessa indiferença. Você tem até hoje, se quiser continuar assim. Seu Facebook, Instagram, WhatsApp, Snapchat, futebol, novela, é mais importante do que eu. Você passa mais tempo com eles do que comigo. Que saudade. Que saudade eu estou. Eu não sei se você tem coragem, mas eu te espero aqui na frente para você reatar a amizade comigo. Ei! É tempo de voltar, de se arrepender. Eu vim aqui pra gente reatar nossa amizade. É tempo de chorar e de se converter. Se você quiser, a gente vai sair de mãos dadas por esta cidade. Tempo de voltar, de se arrepender. É, vem embora. Vem, vem. Desce da galeria e vem embora. Eu vim lhe buscar de volta pra casa. Não vou abrir mão de você pra Satanás. Foi o último dia que você passou afastado. Vem embora. Sai do seu lugar que eu quero orar por você aqui agora. Bora. Vem pra cá. Gente, abre os corredores aqui, ó. Pode abrir os corredores aqui. Abre os corredores que eu quero receber meus irmãos. Satanás bagunçou com a vida dele somente até hoje. Perdeu Satanás, a igreja veio pra guerra. Dá um jeito de descer aí. Dá um jeito de descer aí. Eu estou te esperando aqui embaixo. Eu quero orar por você e é agora. Dá um jeito aí. Vem, filho. Vem. Vem. Eu só vou orar depois que a gente preencher esse espaço aqui de vidas. Estou esperando você, moço. Isso, vem embora. Ei, meu irmão, ops, ei, Deus colocou você do lado de alguém afastado da igreja ou não evangélico, para você ter o privilégio de trazê-lo aqui na frente. Vai perder essa oportunidade ou vai agarrar na mão dele e dizer: vamos embora, eu vou com você? Traz essa pessoa aqui agora, traz, traz, depois você volta para o seu lugar, mas traz ele aqui agora. Ninguém vai sentar no lugar que você deixou lá, pode ficar tranquilo. Eu quero vidas aqui na frente e agora, gente. Satanás lutou até hoje. Gente, abre aqui, ó. Tem gente querendo passar aí, ó. Abre aqui, abre aqui. Abre aqui. Pode abrir, abre aí. Me ajuda aí. Isso. Abre o corredor. Desce da galeria, desce pra cá. Tem milagres pra começar a acontecer aqui e agora, irmão. Tem crente que não dá glória não com um negócio desse. Não, mas eu ainda dou glória. Eu quero você que nunca foi evangélico, você que está, que nunca teve pacto com Deus, você que nunca entregou sua vida para Jesus, eu quero você aqui na frente e agora. Corre aqui. Não, não vou liberar sua alma para o inferno, não, meu irmão. Você é meu irmão. Você foi comprado com o mesmo sangue que eu. Você é o espelho.
Gente, por favor, quem tiver de joelho, dá um jeito de levantar. Tá vindo muita gente, a gente vai precisar do espaço. Encosta aqui, ó. Encosta aqui. Vai encostando, vai encostando, vai encostando. Eu só oro depois que o espaço estiver preenchido. Bora. Eu quero almas, eu quero vidas. Eu quero gente na mão de Deus. Corre, corre, vem, vem, vem. Desce da galeria e vem. Vem. Evangelize a pessoa do lado, bora. Evangelize a pessoa do lado em nome de Jesus. Evangelize a pessoa do lado agora em nome de Jesus de Nazaré. Agarra na mão dela e fala: você é minha irmã, você é meu irmão e você vai descer comigo em nome de Jesus. Traz essa pessoa aqui. Traga. Traga. Pode trazer. Traga. Isso. É enxurrada de salvação de almas. Gente, abra um corredor aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Para o pessoal cortar esse caminho aqui, ó. Tem gente querendo passar. Traz para cá. Samuel, eu tô sujo. Vem. Eu tô de bermuda. Vem. Eu tô sem traje direito. Vem embora. Para de desculpa. Aleluia. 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 Perdeu, Satanás. Perdeu. Perdeu. Aleluia. Perdeu. E eu te ordeno em nome de Jesus. Solta as vidas, solta. Solta em nome de Jesus. Solte as vidas. Solta as vidas, Satanás. Solte. Vício miserável, solta as vidas. Solta. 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 Prostituição desgraçada. Solta as vidas. Em nome de Jesus, solta. Vem embora. Vem embora. Você já está liberto. O peso das pernas já saiu. Vem embora. Vem. Está descendo. Está descendo. Está descendo. Tá descendo, tá descendo, tá descendo. Vai dar glória ou tá difícil? Ainda tem mais. Não, só tem isso aqui não, tem mais. Tem mais. Tem mais. Quero ver a igreja que evangeliza. Cadê? Bora. Bora, traz pra cá. Isso, minha irmã, traz pra cá. Traz pra cá. Tem mais que eu sei. Meu amigo Espírito Santo está me dizendo que tem mais. E eu estou esperando você aqui, jovem. Ô moça, vem embora. Levanta e vem. Levanta e vem. Vem. Isso. Pode vir. Tenha medo não. Tem milagre para acontecer aqui na frente agora. Tem pessoas que vão sair daqui curada, pastor. Porque a doença não é doença, é seta maligna. E seta maligna, remédio não resolve, doutor não resolve, especialista não resolve, mas o sangue de Jesus Cristo liberta. Pode trazer. Olha lá, tá descendo mais. Tô esperando, pode ficar tranquilo. Tô esperando. Aleluia. Aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. Tá descendo mais, olha lá. Tá
descendo. Tá descendo e eu vou dando glória. Tem alguém para me acompanhar aqui ou tá complicado? Tem alguém para me acompanhar no glória? Tem alguém para me acompanhar no aleluia? Tá chegando aqui, isso, minha irmã. Pode trazer. Pode trazer, tá vindo mais ali. Tá vindo mais naquele meio lá. Tá vindo mais aqui desse lado. Dê glória pelo menos, vá. Dê glória a Jesus pelo menos. Gente, você que está firme na igreja e que está trazendo alguém, eu preciso que você aponte para a pessoa que você está trazendo quando eu começar a contagem, tá bom? Na hora que eu começar a contagem, aí você aponta para a pessoa que você trouxe, tá? Eu quero um resultado sério de almas hoje aqui, tá bom? Olha lá, tá vindo mais, pode vir, filho. Pode vir. Pode vir. Ele não desiste de você. Olha lá, tá descendo. E tá vindo mais. Olha lá, gente. Olha lá, gente. Olha lá, gente. Ele não desiste de você. Ele compreende. Olha lá. Cresceu, Neto. Depois do culto você vai ver. Depois do culto ele vai com você. Depois do culto se prepara pro milagre que você tanto espera. Depois do culto você vai voltar exatamente pro mesmo lugar. Depois desse culto Jesus vai surpreender crente nesta terra. Quem tem mão para levantar no terceiro andar, bora. Quem tem glória, 4 glória, 2 aleluia, 5 glória a Jesus. Mistura tudo aí, vai. Mistura. Tô feliz por você. Um, dois. Quem é dos dois? É os dois? É ele? Aponta aí, gente. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Você também? 11, 12, 13, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. Vai apontando para mim. 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 60, é os dois, né? 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, é os dois? 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, é ela? 90, 91, 92, é ela? As duas? 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, você também? 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, você também? Ela? 120, 121, as duas? Só ela? Você? 121, 122,
123, 124, 125, 126, 127, 128, 129. Ai! 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138, 139, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, são dois, 148, 149, 150, 151, aponta aí, irmão, 152, tem um aí, é escondido, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, 166, 167, são dois aí, 168, 169, 170, 171, 172, 173, tem uma aí atrás, 174, 175, 176, 177, 178, quem é aí atrás, 179, 180, é a senhora, 180, 181, 182, 183, 184, 185, é ela, 186, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200, 201, 202, 203, 204, 205, 206, são dois, 207, 208, 209, 210, 211, 212, 213, 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220, 221, 222, 223, 224, 225. Contei uma aí. 226, 227, 228, 229, 230, 231, são dois, 232, 233 vidas. Alguém dá glória a Jesus, pelo amor de Deus. Não, fica de pé para glorificar a Jesus, pelo amor de Deus. Deixa eu explicar uma coisa aqui para vocês. No dia que o filho pródigo voltou para casa, teve um irmão que olhou e disse: para que essa festa toda? Para que esse barulho todo? Não precisa disso. Eu estou aqui direto, ninguém faz isso por mim. Esse camarada que estava gastando tudo por aí, agora voltou e está fazendo essa festa. Eu não quero lhe chamar desse irmão. Eu não acredito que você não faça festa com seu irmão que está voltando. Faça festa, vá. Faça festa. Faça festa. Faça festa. Não misture essas palmas com glória a Deus e aleluia. A gente está muito acostumado a aplaudir e a boquinha está travando. A Bíblia diz que se com tua boca confessares, abra a boca para dar glória, bora. Abra a boca para dar glória. Abra a boca para dar glória se você está feliz. Oh. Chegou mais alguém? Chegou mais cinco? 230 aí? 233. Com cinco, 238. Chegou mais um aonde, gente? Quantos? Mais um? 239. Ai, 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 ai. Chegou mais aonde? Aonde? Se chegou mais depois da contagem, eu quero ver. 239. Tá vindo mais ali, tá? Grita comigo: Jesus, tem 239, mas a gente quer 250. Quem tá na guerra comigo? Bora, eu quero 11 vidas aqui para completar essa festa. Bora. Só oro depois do 250. Bora. Vamos entrar na guerra. Cadê o 239? Cadê você? Estou esperando você aqui. Está chegando ali pelo meio. Segura. Prepare para dar o glória do 240, porque ele já está vindo ali no meio.
São quantos aí, minha filha? São dois? 240, 241. Só falta 9. Meu Deus do céu. São dois. Chegou aonde? Mais um? 3 aqui. Pode chorar, meu filho. Fazer macho chorar no meio do povo. Só o Espírito Santo mesmo. Só falta 8. Contagem regressiva. Tá vindo quantos aí? 2. Só falta 6. Irmão, quando Jesus completar os 250, se tu não der glória, eu vou entregar o microfone e sentar. Porque você não entendeu nada do que Deus fez aqui. Só falta 6. Cadê você? Vem. Tô esperando aqui na frente agora. Tá vindo mais uma ali, ó. Olha lá. Só falta 5. Só falta 5. Só falta 5. Ai, meu coração. Você também? Só falta 4. Só falta 4. Só falta 4. Chegou mais uma ali. Chegou mais quanto aí? Mais quanto? Ah, chegou mais 4. 250 pessoas para Jesus. Vai dar. Tá chegando mais um. 251. Tá chegando mais outro. 251. E tá chegando mais. E tá chegando mais. Tem crente que não dá glória não, mas eu dou. Eu dou. Tá chegando mais quantos aí? Vê aí pra mim, irmão. Confere pra mim. Está em 252. Chegou mais uma aqui, 253. Chegou mais aonde? Chegou mais quantos aí? Mais um, 254. Cadê o 255? Cadê você? Chegou mais um? 200 e... A casa caiu para Satanás. 255. Tem mais? Tá vindo mais? Tá vindo mais? Pastores, Eu sou obreiro dessa mesma convenção. E nós prezamos pelos costumes e não aceitamos inovações nem modernidade que não esteja biblicamente. Porém, depois de ganhar almas nesse país inteiro, eu li um versículo que diz assim: a unção quebra o jugo. E só sabe o que é um jugo quem é viciado no crack. Só sabe o que é um jugo quem é viciado na maconha. Só sabe o que é um jugo quem está preso com outra mulher fora de casa. Ele tenta se libertar, mas é jugo. Mas eu li na minha Bíblia que a unção quebra. A unção quebra. Pastores, eu queria pedir um negócio a vocês.
Esse óleo é meu. Eu queria que vocês ungissem as mãos e descessem nessa multidão. Onde tiver uma pessoa se entregando para Jesus ou voltando para a igreja, abraça eles com as mãos ungidas. Não faça a oração relâmpago, não. Abrace mesmo. Pega essa mão ungida que vocês têm e coloca na cabeça deles. Passa um tempinho orando por eles e expulsa todo jugo. Quebra todo jugo. Eu não sou desses que fica procurando demônio onde não tem. Mas eu sei que tem gente aqui aprisionados por obra de macumbaria, feitiçaria, sei lá de tantaria. Mas ainda bem que eles vieram para o lugar certo. Por incrível que pareça, eu conheço muita gente que está indo para o médico com dores. O médico já fez até ressonância magnética e não descobre absolutamente nada. Porém, depois que volta para a igreja, a doença vai embora. Porque não era doença, era seta. E a gente precisa entender isso como obra espiritual. E com coisa espiritual, a gente trata ela como espiritual. Eu queria pedir a ajuda dos senhores. Por favor, podem descer todos se for possível. Tem gente aí com saudade de receber um abraço de um pastor. Eu não sei se aqui tem alguma esposa de obreiro. Chegou mais dois ali, ó. Glória a Deus. Se tiver alguma esposa de obreiro aí, procure alguém para vocês abraçarem. Tem meninas aqui que estão aprisionadas. Tem mulheres aqui que estão com jugo. Não precisa apertar na fronte dela, tá? Não faça isso. Se você fizer, eu vou lhe repreender daqui do microfone. Se você aperta na fronte de alguém, você para a circulação do cérebro. E se você para a circulação do cérebro, automaticamente essa pessoa vai cair. Não precisa disso. Eu conheço um Espírito Santo que não derruba. Eu conheço um Espírito Santo que levanta. Alguém conhece o mesmo Espírito aqui? Por favor, me ajudem. Desçam pelas escadas, entrem pelo meio do povo. Agora olhe para mim. Olhem para mim. Eu queria contar com a oração de vocês. Posso contar com ela? Então você vai colocar essa sua mão santa, sem ira e sem contenda, lá no terceiro andar. Eu não vou orar, quem vai começar a orar é vocês. A mesma oração que os pastores vão fazer aqui, vocês têm que fazer aí também. Ore expulsando tudo, repreendendo o que tiver de repreender. Bora, eu quero ouvir sua oração. Ore para fora, meu irmão. Ore para fora. Isso, ore em voz alta. Tenha autoridade para repreender Satanás, faça isso. Quem é o moço que está aqui atrás, que está afastado da igreja? Quem é daqui de trás que está afastado da igreja? Hã? É você? É você? Sério? Vai continuar dependendo das orações dos outros? Você sabe que Deus te escolheu. Já era, você é marcado. Você corre para aqui, corre para lá, mas termina na mão de Deus. Eu não vou deixar Satanás bagunçar a sua vida. Eu estou te pedindo como teu irmão.
Volta para casa antes que Satanás te mate. Há uma sede muito grande de Satanás na sua vida. Vem embora para Jesus. Eu quero orar por você. Vem para Jesus. Isso. Está na hora de voltar. Está na hora de refazer a vida. Mãos estendidas para cá, irmão. Aleluia. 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 Cadê a voz da igreja orando agora? Senhor, em nome de Jesus, seja qual for o laço que atingiu esse moço, que ele seja repreendido agora, para a glória do teu poderoso nome. Tem gente sendo liberta no meio da multidão. Tem gente sendo liberta no meio da multidão. Vai dar glória ou tá difícil? Vai dar glória ou tá difícil? Vai orar ou tá difícil? Oh! Aleluia! Deixa eles chorarem, pode deixar eles chorarem. É noite de reconciliação.
te abençoe. Sejam restaurados em nome de Jesus. Tudo que eu cantar, repita, por favor. Mais de ti, um, dois, três. Foi legal, mas eu queria, se você veio para adorar, faça isso. Um, dois, vai. Vocês que aceitaram Jesus e reconciliaram, já pode cantar, tá? Já pode adorar, porque o Espírito Santo já está aqui para renovar vocês. Agora é só vocês que cantam, bora. Já. Quem tem mão, quem tem mão, aqui ó, faz a coreografia aqui ó. Que ele cresça, que eu diminua. Lindo. Que ele fecha a mão. Levanta as duas. Com a sua glória. Abraça você mesmo. E todo o seu amor, infinita humildade. Eu não sei se você está sentindo a glória que está descendo aqui, canta. Que ele cresça. Vai. Duas. Todo seu amor, infinita humildade, servo todos os irmãos. Santo, santo, santo é o Senhor. Deixa eu te ouvir. Santo.
Samuel, que música é essa? É a música que está sendo cantada no céu agora. É só isso. Diga, eu vou aumentar o volume da minha voz. Bora. Um, dois, três. Uau! Isso! Não deixa a banda cobrir vocês, não. Ele cresça, que eu diminua. Fecha a mão com a sua glória e todo o seu amor, infinita humildade. Adorarei, pois o véu está rasgado e eu posso entrar. Adorarei. Não me interrompa. Abraça o irmão do lado e cante comigo, cante. Diga a ele: mesmo sofrendo, quero adorar. Faltando tudo, diga. Incompreendido, meu Deus, eu tô vendo jovens chorando. Eu tô vendo moças se preocupando menos com a maquiagem, se preocupando mais com a glória que tá descendo sobre nós. Borrar maquiagem não é pagar mico. Pagar mico é vir para um evento como esse e sair do mesmo jeito que chegou. Então não masque chiclete perto de mim. Quero adorar. Nem converse comigo, tá aqui pra terminar o culto. Quero adorar. Se tu não gosta de barulho, sai de perto de mim. Quero adorar. Se tu não gosta de dar glória, vai pra casa assistir o velho Chico, dá tempo. Deixa eu adorar, deixa eu levantar a mão e dizer: adorarei. Tem adorador, aí tem adorador, tem adorarei, adorarei. Não me interrompa. Você pode cantar, mas a glória de Deus. Você pode pregar. Você pode ficar rico, mas a glória é de Deus. Você pode cantar. Você pode pregar. Dê glória a Ele, exalte a Ele, pois através da cama verás a... E se acontecer de Deus te usar para ganhar vidas onde você passar, e ao estender a tua mão, desça curas e milagres e uma chuva de unção. Não vai esquecer de onde você surgiu. Eras um homem no tanque, mas Ele te viu. Ele curou você. Cê tá todo bonitinho, mas a cama é pra carregar, pra não esquecer. Quem te curou, pra não esquecer. Quem a... Eu quero ver você cantar. Dê glória a Ele, exalte a Ele. Grita, grita mais a glória de Deus. Bora. Um, dois. Você pode cantar.
Você pode pregar. Você pode crescer. Você pode ficar rico, mas a glória é de Deus, é de Deus, é de Você pode pregar. Dê glória a Ele aqui. Exalte a Ele ali. Dê glória a Ele aqui. Exalte a Ele ali. Dê glória a Ele aqui. Aí em cima. Dê glória a Ele aí. Bora. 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 Onde o meu dedo for apontando, vá levantando a mão, vá. Vá levantando a mão e dando uma glória bem grande. Bora, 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 bora. Isso. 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 Se eles gritam por causa de um gol, a gente grita por causa de 265 almas para Jesus. Dê glória a Ele, exalte a Ele, pois através da cama a glória, a glória, a glória. Não vai precisar mudar de casa, nem de rua, de cidade, nem tampouco do país. Você vai voltar pro mesmo barco, a mesma rede, o mesmo mar, onde você foi infeliz. Tô profetizando. O que até agora não deu certo, se prepara que o milagre acabou de começar. O que até agora não deu certo, se prepara que o milagre acabou de começar. Vai ouvindo aí Jesus pregando, tem milagre te esperando quando o culto terminar. Depois do culto você vai ver. Depois do culto ele vai com você. Depois do culto se prepara pro milagre que você tanto espera. Depois do culto você vai voltar exatamente pro mesmo lugar. Depois desse culto Jesus vai surpreender crente nesta terra. Quem dá glória a Deus? Um minuto de mão levantada e dando glória. Eu vou contar no relógio um minuto. É um minuto de glória aqui, bora. Cadê o barulho da igreja dando glória? Bora. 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 Vou dar glória por quê, Samuel? Porque os nossos irmãos estão de volta para casa. Bora. Bora. Podem sentar em nome de Jesus. Vocês aqui da frente, olhem para mim. Vocês aqui, olhem para mim. Vocês sempre foram crentes. Vocês nunca deixaram de ser crentes. A única diferença é que hoje, o nome de vocês foi escrito no livro da vida uma vez mais. Esquece o que passou, tá? Jesus está contando daqui para frente. Se alguém lembrar do seu passado, no mínimo ele está com um demônio no couro. Aí você olha para ele e diz a ele: Satanás, você quer me lembrar do meu passado? Eu vou te lembrar do teu futuro. Você diz amém? Sejam abençoados por Deus em nome de Jesus. Que a casa de vocês desfrute da perfeita paz. Que a partir de hoje haja abundância de paz na casa de vocês. Voltem para os seus lugares. E já está liberado para falar línguas estranhas, sentir Jesus, chorar, borrar maquiagem. Está liberado para isso.